Olha para vocês verem como é que vai ficando. Aí deixa eu parar da outra também. Pelo menos os cabelinhos crescem para tampar um pouco as falhas que eu tenho. E não são poucos. Só mais uma ajustadinha aqui. A gente tem que tomar cuidado com a ponta dela para não ficar estranha.